Como eu te prometi ontem, e vou te mostrar o porquê você não precisa ter várias caixas de som espalhada pelo teto. Mas lembrando que essas minhas caixas aqui é do Home Theater, tá bom? Mas eu quero som em todos os ambientes, Ícaro. Vamos lá. Temos uma Alexa aqui na sala, uma Alexa aqui no quarto, e no outro quarto não poderia ser diferente, não é mesmo? Então vou falar, Alexa, toque Alok em toda a casa. Tocando músicas de Alok no Deezer no grupo Toda Casa. Tocando aqui, não é mesmo? Tocando aqui, e aí eu já te faço uma chamada aí, ó. Fone CC300 Wow by Alok. E toca aqui mesmo. Você conseguiu perceber que eu não